Saudações, meus amigos e as amigas, senhores e senhoras e senhoritas e senhoritos. Vamos lá para mais um episódio. Vamos para mais um episódio. Eu tenho uma história para contar para vocês. Me disseram que a história é verídica, hein? Já que estamos aqui neste momento, posto reforço, Poções Bahia. Ali, ó, posto reforço. Parei aqui pra dar uma ajeitada aí na beleza do camaleão. Ó, o magrão aí. O magrão faz os polimentos ali também. Vamos lá então, galera. Antes de eu contar uma história pra vocês, vamos falar, né, de onde é que estamos, já, vocês já sabem, né? Poções Bahia, né? Rio Bahia, BR-116. E de onde é que a gente tá vindo, né? De onde é que estamos vindo? Vai, não é perigoso? Ó. Mais um pouco mistura as tintas. Tô vindo ali do Camaçari, né? Essa viagem foi até Salvador só. E descarreguei num dia, no outro dia carreguei, né? Carreguei ontem. Tô indo pra, novamente, pro mesmo lugar da viagem passada, Araucária, Paraná, quinta região do Paraná. Vamos lá para Araucária. Qual o caminho que eu vou fazer? Bom, eu continuo aqui na 116 até lá em além Paraíba. Lá em Paraíba eu vou pegar a BR-393, né, rodovia do Aço, até a Volta Redonda, daí caio na Dutra, rodovia Presidente Dutra. Passamos por São Paulo, capital. Aí pego a Regis Bittencourt, e a Regis Bittencourt me leva até Curitiba, né, e do lado de Curitiba, Araucária. Beleza? Então tá aí. Deixa eu mandar um alô pro Arthur, que eu conheci justamente nesse posto onde eu tava ali. Mas eu tava indo pra Salvador, né? Parou o Arthur ali junto com o pai dele. Eles são de Vitória da Conquista. E estavam retornando de Salvador, ele deu uma paradinha ali. A gente tirou um retrato. Fez um selfie. Tudo certo, né? Ontem também conversei via WhatsApp, né, por videochamada com o Gabriel. O pai dele tava de moto lá na frente onde eu ia carregar, né. E aí ele fez uma chamada lá pro Gabriel. Aí conversei um pouquinho com o Gabriel, um abraço aí, Gabriel. O Jorge também, não esqueci do Jorge, né, o Jorge era do Rio de Janeiro. Encontrei ele também lá no... Logo que eu passei o pedágio ali de Sapucaia, no estado do Rio, lá na BR-393. Ele é do Rio de Janeiro, né? O Jorge tava com a esposa lá. Conversei com o Pacotinho também, aí. Trabalha no FH, na câmera fria, tava ele e a esposa aí. Agora há pouco ali. Pacotinho. Só o Pacotinho mesmo. Mandar um abraço pra galera também da... Galera da Bravo 03. Lá do aplicativo do CBTalk, né? CBTalk. Da Midland. A galera que a gente conversa ali, né? Via rádio, né? É um aplicativo que tem no celular. É como se você estivesse falando pelo PX. E aí você... conversa, né? Eu consigo conversar aqui através desse PTT aqui, que é o Duo Mic. Aqui até vou ligar ele. Eu tinha deixado desligado pra carregar. Ligado. Ó. Conectado. Já conectou também.
Deixa eu desligar aqui, porque senão vai ficar conectado ao celular. Desligado. Desconectado. Ele conecta e desconecta com o celular, né? Pelo aplicativo. Enquanto isso, ele vai carregando a bateria dele ali. E eu vou fazendo o vídeo aqui. Eu tenho uma história pra contar que eu escutei, inclusive, lá no CB Talk, né? Na Bravo 03. E quem me apresentou a pessoa, né? Virtualmente, né? Foi o Adilson. Um abraço, Adilson. Um abraço pro Voxtrot, Dona Neca, seu Beto Soares, o Águia Negra, o Couto, o Fuscão, o Henrique, caminhoneiro Henrique também aí, meu xará, o Machado. Kiko, manda um abraço aí pro Machado. É, o Machado ali acho que é de Santa Cruz, né, Rio Grande do Sul. Um abraço, Machado. E tantos outros, né, que segue a gente aí. Claro, e o Abreu, o Abreu. E o Abreu, ele contou uma história ontem, CB Talk, que ele é terceiro sargento ali em Alagoas, mora numa cidade ali subindo a Serra das Pinhas, pra cima aí, pra frente de Arapiraca, essa região, ele é terceiro sargento. Mas eu vou contar uma história do Abreu, e eu rachei o bico de rir, né, mas é, até ficou meio preocupante, mas... Mas antes de contar essa história do Abreu, antes que eu me esqueça. Ei, psiu. É, você mesmo aí que tá assistindo aí, você. Psiu. É, você, rapaz, aí. Tá fazendo 57 anos hoje, né? Tô sabendo. Tô sabendo que hoje o senhor tá fazendo 57 anos de vida. Me avisaram, o passarinho me contou aí. É. E é seguidor do canal, hein? É, a gente começa a completar tempo de vida, né? E quem tá completando tempo de vida hoje é o nosso amigo Renato. É, o Renato. Fala, Renato. Você sabe de quem eu tô falando, né? É. 57 anos, Renato. Diz que depois que passa dos 50, aí a gente começa a completar tempo de vida, né? E eu vou deixar uma mensagem aqui pro Renato, né? Sempre faço essas mensagens pros meus amigos, assim, quando eu tenho que passar um áudio, né? Passando aquela mensagem de parabéns, né? Pelo seu dia. Que é mais ou menos assim, né? Hoje é o dia mais lindo que nós vamos comemorar. A festa do teu aniversário, os parabéns vou te dar. Peço que Deus te acompanhe por todo o ano que vem. E aceita as minhas homenagens e os meus sinceros parabéns. Parabéns. Parabéns nesta data querida. Saúde e felicidade e muitos anos de vida. Parabéns, Renato, completando 57 anos hoje. Valeu, amigão, tudo de bom. É isso aí, ó, os amigos aqui dando sinal de luz. Cumprimentando. Então é isso aí, pessoal. Vou contar a história pra vocês do Abreu. O Abreu, como eu falei, ele é terceiro sargento, né? E daí ele tava me contando. Foi uma, assim, um caos até rápido, né? Mas é, ele disse que... Ele me diz assim que ele é... Ele, quer dizer, ele me disse, né? Pelo via aplicativo lá do CB Talk, que ele me segue faz muito tempo. Desde quando ele era menino. Olha. Como... Quem diz aí que ele não é velho, né? Já é terceiro sargento. Diz que me segue, todo vídeo ele assiste. Daí ele contando essa história que aconteceu, né? Fato verídico. Eu disse pra ele, digo, eu vou contar no vídeo. Diz ele, não, pode contar aqui. Manda um alô pra nós lá. Tá bom, Abreu? Então, o Abreu, ele tava com 3 viaturas... Aonde ele era o comandante da guarnição toda, né? Das 3 viaturas. E eles estavam fazendo blitz naquele trecho da Serra das Pinhas, aquela região ali. Em seguida eles disseram que tem que fazer blitz ali para inibir
inibir um pouco, né, a criminalidade, enfim, né, sempre tem alguma coisa, né, que acha irregularidade, alguma coisa, né, então, para inibir. E ele tá lá fazendo aquela blitz, o pessoal trabalhando, né, a guarnição dele trabalhando ali, passou um FH verde, igual o meu, e o homem juntou a guarnição toda e bora, bora, tem que pegar aquele caminhão, para o caminhão. Seguiram as três viaturas correndo atrás do caminhão, do cara, carreta. E sirene ligada, e pega e não pega, pega e não pega. O cara acho que tava meio apavorado, não tinha lugar meio certo pra parar. Aí conseguiu parar. E aí, quando ele chegou no caminhão, né, que ele pediu pro rapaz descer lá, ele viu que não era eu, ele parou o caminhão pensando que era eu, queria me conhecer de qualquer jeito, sabe? E aí, no momento que ele viu que não era eu, ele pediu desculpa pro rapaz lá, me desculpa, pediu mil e uma desculpa, né? Assim, ele contando, né? Aí imagina a cena, o cara disse que ficou assustado, né? Apavorado, imagina, três viaturas correndo atrás do carro, na carreta. Daí ele se explicou, né? Ele disse, olha, eu sou seguidor fiel do Kiko aí, gosto dos vídeos do Kiko Bonese. Aí o motorista, não, eu conheço o Kiko pessoalmente também. Só que ele não soube me dizer quem que é esse motorista, como é que é o nome dele, né? Aí até inclusive o Abreu falou, disse que esse motorista um dia que encontrasse comigo ia contar essa história, né? E eu tô pra encontrar com esse amigo aí pra saber, né, como é que foi o momento de pânico. Imagina, né, a polícia correndo atrás, o cara não tinha feito nada, não tava devendo nada pra justiça, nada. O cara chega, Kiko Bonese, o cara disse, não, mas não é o Kiko. Aí foi ver, era outro motorista aí. O cara disse que ficou meio apavorado, né. Essa eu vou botar na conta do Abreu, velho. É, se ele não paga, nem eu, né. Abreu, é isso aí, ó. Um abraço pro Abreu aí. São histórias, né, que o pessoal conta, né, que acontece. É bacana, né. Show de bola. Obrigado a Dilson, né. A Dilson que me apresentou o Abreu aí também, fez a ponte aí. É bacana, né. Um abraço pra Carla também, né. Carla lá do CB Talk, também minha seguidora. E acho que é Miguel também aí de Maceió. Tanta gente, né? É tanta gente. Todo lugar que eu paro, sempre tem alguém. Parou também um rapaz ali da PepsiCo. Ele me disse o nome dele, agora não me lembro. Acho que é Diego. Acho que é Diego, da PepsiCo. Também um abraço aí. É, o negócio ficou lento agora aqui, hein, galera. É devagarinho. Ó, o Capitão América. Então, bueno, passemos poções já, então ficou no retrovisor. E pra frente, então, tem Planalto aí. Bueno, então, chegando em Planalto Baiano. Segura, motor. Aí, ó, acionamento do freio motor. Ixi, vai parar. Aciona o freio motor terceiro estágio aqui, o bichão, velho, para mesmo. Teve um comentário que um amigo fez ali, né? Qual que é a finalidade do freio motor? Ué, já tá dizendo freio, né? Usar o freio motor para você ir tirando velocidade ou estabilizar a velocidade. Parou. O freio motor nada mais é que um freio auxiliar. E o freio de serviço é o freio do
O pedal, né? O pedal do freio. Quais os momentos que você usa mais o pedal do freio? Esse momento, preciso parar. Aí eu vou no pedal do freio, né? Freio de serviço. O FM 440. Eu vi um FM ali, não é FH não. Esse preto ali é o gabininho, é um FM. O cara botou 440. O FM saiu até o 380. É o 370. Depois saiu o 380, o mais novo. Agora é FM 440. Acho que não, né? Forçou a nossa beleza, hein? Um alô pra Bahia, um alô pros baianos, um alô pra galera aqui do Planalto Baiano. Kiko passou no Planalto e não mandou um alô pra nós. Tem um que pede ali direto, né? E ele disse que já até mandou. Eu te mandei tu passar um alô pra mim aí, mas tu não dá um alô aí, que... Te mandei um alô. Nardinho, acho que é Nardim, né? Um alô, Nardim. Salve aí, irmão. Tenha paciência. É tanta gente, às vezes, aí, que... Às vezes embola a cabeça da gente aí. Fique tranquilo. Tenha calma. Não se desespere, não entre em pânico. Nós estamos aqui. Nossa, depois do almoço dá uma moleza, né? Dá um sono. O bom é dormir uns 10, 15 minutos. Depois do almoço, eu fui almoçar, já era mais de 2 horas. Deixei pra vir almoçar ali no reforço, porque daí... Aí botei uns meninos ali pra dar um talento aí no camaleão, na parte de baixo, né? Roda, tanque, lameirão. Dá uma ajeitadinha, né? Só pra manter a elegância aí. E aí, enquanto eu almoçava, eles iam fazendo a limpeza. Não é lavar, é limpar. Eu mandei fazer uma limpeza só. Só pra manter elegância. Aquele posto que nós passamos agora está desativado à esquerda, né? Era antigamente o São Cristóvão. E São Jorge começou por aqui, né? Agora o São Jorge estava lá chegando em Vitória da Conquista, que inclusive até tem um vídeo meu, né? Naquele pátio lá do São Jorge saindo também. Tem imagem com drone. E agora o São Jorge vendeu, né? Vendeu e comprou o que era o Turbo, né? Posto Turbo, tá reformando todinho agora o posto Turbo ali, vai ser o São Jorge. E o homem pega os postos ali, dá uma reformada, levanta a freguesia, vai lá em cima. Não sei qual é o segredo, né? Mas... Vitória da Conquista, 42 quilômetros, Cândido Salles, 132. Agora tem umas retas aqui que é
que é de enrolar o cabo da CB. Ó, bocejou também, né? Eu vi. É, contagia. Quando a gente boceja assim perto das pessoas, isso contagia. Eu vou levar vocês só até ali no Poço São Gonçalo, que eu costumo parar pra bacer, tomar um banho. Só que agora eu já parei ali no reforço, né? Então não vou parar de novo ali. É, ali eu vou passar batido. Aí depois dali do São Gonçalo, daí eu vou finalizar, né? Vou finalizar o vídeo aí. Esse movimento de caminhão praticamente até lá no, até lá na Divisa Alegre, né? Porque depois que você passa a divisa da Bahia com Minas, entra no estado de Minas, lá na Divisa Alegre pra frente um pouco, já tem Águas Vermelhas. Aí você pega 251, vai pra Montes Claros, que não é o meu caso, não vou pegar por ali, eu vou seguir sempre pela Rio Bahia, sempre pela 116. Então esse movimento intenso é só até lá, praticamente, né? Porque depois, aí já vai amenizar, né, o movimento aí. Aqui dá pra entrar pra Barra do Choça, ó, Lucaia, aí, esse trevo aqui, ó. E Barra do Choça você entra também lá pro Vitória da Conquista, né? Faz um... as estradas aqui se interligam uma na outra lá. Barra do Choça. Então tá muito bem, né? 16 horas e 26 minutos. Temperatura lá fora está em 27 graus. E hoje eu vou passar direto aqui, né? Posto, antigo posto Frei Damião. Agora é posto São Gonçalo, é da rede São Gonçalo. Pátio grande. Bom chuveiro, bom banheiro aí. Só que como eu parei lá atrás, hoje vai ficar na saudade. Vegetação nessa época tá verdinha aqui, né? E por incrível que pareça, todo dia dá uma pancadinha de chuva nessa região, hein? Todo dia. E, ó, sempre tem uma nuvem carregada em volta aí. Vamos ver se eu dou sorte, né? Manter essa elegância da limpeza aí. Vamos ver até onde é que vai. Não, pra lavar todo ele, daí ia demorar muito tempo. Lavar agora só lá no galo. Só em casa agora. Positivo? Positivo e operante então, hein? Um abraço. Que a paz do Senhor esteja com todos vocês. Vou me despedindo aqui, desejando cada um aquela proteção divina, né? Que a paz do Senhor esteja contigo, comigo, com todos nós aí. E até os próximos episódios, né? Tenha calma, né? Não se desespere, não entre em pânico, pelo amor de Deus, hein? Nós voltaremos, eu e o camaleão, na sua região. Ok? Um abraço então. Vamos que vamos. Tchau. Fui.